Fala pessoal, eu sou o Rafael Forest e se você está aí assistindo o nosso vídeo é porque você quer saber um pouquinho mais sobre a linha da Krebszilla, a nossa linha de bombas submersas ou externas de alta pressão, tá? Eu sou o Rafael Forest, como eu disse para vocês, sou zootecnista, especialista em gestão empresarial e um dos sócios diretores do grupo Brasil Pieces, aí compostos por empresas com projetos no mundo inteiro, tá? Bem, o que acontece, gente? A linha Krebszilla é uma linha de bombas submersas extremamente prática, extremamente forte, tá? E de baixíssimo consumo de energia, tá? Para vocês terem uma noção, essa aqui é uma linha com 8 mil litros por hora e ela consome apenas 65 watts, né? Para você ter noção, tem holofortes aí que consomem muito mais do que essa bomba que joga 8 mil litros por hora. A vantagem dela é o seguinte, tá, gente? Que ela pode trabalhar submersa. Então eu vou ligar ela aqui para vocês verem. O que quer dizer uma bomba submersa? É uma bomba que trabalha debaixo da água, sem você ter problema de ela dar um choque, alguma coisa do tipo. Então vocês veem que ela trabalha bacaninha aqui, debaixo da água. O único segredo é que, ó, ela não trabalha se a água não chegar por gravidade nela, né? Se você quiser trabalhar com ela externa, aí num caso de um tanque igual o nosso, você teria que fazer um ralo, por exemplo, aqui e trazer um cano até ela. Aí você só tira aqui a grade, ó, e instala o encanamento direto na boca dela. Uma outra grandíssima vantagem dessa bomba é o seguinte, ó. Ela trabalha aqui com esse pré-filtro, certo? Então você pode remover ela e colocar, deixa eu desligar ela aqui. E você consegue colocar esse painelzinho de sucção, olha que bacana, que ele suga a água só de baixo. Pra quê? Vamos supor que aqui seja o fundo do tanque. Se você trabalha com ela apoiada aqui, ela vai ter dois dedinhos aqui sem sucção de sujeira. Quando você põe esse painelzinho, olha o que vai acontecer. Ela vai sugar extremamente rente ao solo, né? Rente aí o fundo do seu tanque. Então, do seu tanque que eu digo é do seu projeto aí de piscina natural, lago ornamental, sistema de bombeamento, criação de peixe, criação de camarão. Então, uma bombinha aí extremamente bacana para você fazer esse tipo de sucção de fundo, tá? Outra coisa bacana é que ela vem aqui com vários bicos de utilização para várias polegadas aí, tamanhos de encanamento, certo? E o mais bacana de tudo é que ela é uma bomba muito boa para você trabalhar para fazer uma cascata, fazer um chafariz. Então você vê que ela tem uma pressãozinha bem forte. Então, tem outros bicos mais apertados, por exemplo, que quanto maior o bico que você usa, mais vazão você tem e menos pressão, né? Se a gente coloca um biquinho um pouco menor, o que que acontece? Opa, calma aí que eu acho que eu pisei na tomada. Ó. Aí o que que ela faz? Ela joga bem alto. Então ela é uma bomba muito boa para se fazer um chafariz, que vai ser o caso da nossa piscina natural, que a gente vai utilizar ela aqui na piscina natural, imitando uma praia, no nosso projeto. Então a gente vai usar ela para fazer 4 bicos de chafariz caindo direto no nosso tanque. Vai ser uma coisa bem bacana. Beleza? Então assim, vocês tendo alguma dúvida, querendo alguma demonstração, fica à vontade para vir aqui na Brasil Pieces, nós temos os nossos showrooms. E você tendo alguma dúvida técnica, fica ligado que aqui na Brasil Pieces você é atendido por engenheiros, zootecnistas, engenheiros de aquicultura. Então, trabalhe com os melhores, trabalhe com quem realmente entende o seu projeto e consegue desenvolver ele de uma forma adequada. Trabalhe com os melhores, trabalhe aqui com a gente da Brasil Pieces, tá bom? E ó, os nossos contatos, eles estão aqui na descrição do vídeo, ou fica ligado até o final do vídeo que tem todos os contatos da nossa empresa, tá bom? Mas você precisando entrar em contato, liga aqui no DDD 11 2021 5593,
manda uma mensagem no contato@brasilpieces.com.br ou também pelo WhatsApp e celular, que é no DDD 11 94704 8697. E saiba que a Brasil Pieces está hoje presente em mais de 5 países. Fazemos exportações e importações para o mundo inteiro. Então você que está em algum outro país, tirando aqui o Brasil, saiba que a gente atende você também.